On the previous episode, we follow our team throughout a month of grinding competitions. Tres medalhas, três pressões, isso é uma loucura. Eu acho que ele nasceu para competir. Ela tem uma tarefa muito complicada. Então, será o Pantene ou o Pantene? De repente, tu sentes ali, tipo, pode dar para nós. Decía, não posso perder. And then we flew to Madeira Island, joined by 8 new invited surfers, to open up our first proving camp. Estávamos aqui no primeiro dia de LDP Proving Camp. Tínhamos que pôr a nossa equipa à prova com outsiders. Vai ser muito intenso. Espera-nos imenso esforço. É sofrer amanhã e depois de amanhã ainda sofres mais. A diversidade de testes foi grande. Isso é a vida do mundo. Ele vai ter essa carga todo santo dia. Vira ali, sai! Essa era boa, essa era boa. Vira ali, sai! Será que podemos pôr sangue novo? Agora, bora agora, monitor! O rumo das coisas podem mesmo mudar. Andá lá para lá, meu! Estou muito confiante que vamos ter mudança. High stakes. And the chance of getting a spot in the 2024 Surf for Tomorrow team. Yesterday's swell was still providing some big sets. So the team made a dawn call so that we could start one of the crucial stages of this camp, the mini comp. Condições de gala. E realmente o campeonato foi incrível, deu para fazer bons testes. Falámos na hipótese, vamos aqui ver as esquerdas. Quando chegámos lá, o mineirinho foi logo. Não, vamos agora, faz os putos cair agora. Nem encomendado. Uma esquerda perfeita, sem ninguém. Round one saw Guy, Kai and Matthias taking the lead. Waiting for the bigger sets, that allowed them the chance to perform some big turns. Bora, Matthias! Há umas ondas boas. De vez em quando entram sets grandes, mas dá para curtir. É isto que eu gosto de fazer nos campeonatos, é manter a minha postura e manter esta a consistência. Round 2 and the first surprise of the competition. Dylan, a última chance, hein, para virar o item. Dylan, one of the more informed surfers throughout the week, fell short against the super driven Martin Fortej. Percebo que há ali um momento que ele que há um trigger positivo para ele. Nem estava a pensar, estava no hit. Estava boas ondas, amigos que eu gosto. Estava a curtir. The second semi was taken out by Hans, who was flawless in this campaign. Always choosing the best waves and posted the highest scores of the entire event. On the women's side, three heats lead us to a three surfer final. Está ayer día está mucho más pequeño que ayer, así que mucho mejor y a demostrar nuestro surf como se puede. Annette was the clear standout of the early rounds, and she didn't look like losing it. Já tá, obrigado. A pessoa mais preparada que eu vi no dia da competição foi a Annette. Foi a única menina que trouxe duas pranchas da praia. Gostei. São coisas que foram passadas antes na minha palestra, só que hoje em dia, né, você fala, mas não há muito impacto. Quando eles sentem, perdem, vê o erro, que aí eles vão, pô, ele falou, mas agora eu senti o gosto da derrota. Epic conditions on this pristine morning. And once again, the story repeats itself. Este é final, meu. Eu tenho que primar esse segundo terceiro agora. 1:40. Missão, vem onde? Yanire, with a back against the wall, once again plays her not so secret card. Tá lá fora, tá com a oportunidade, ó. Veio. Ó, onda da final, hein? Quanto é que ela precisa? É a onda da final. Vai! Vai ganhar. O tubo, opa! Entra! Bomba! Já está.
trabajo es competir y yo quiero competir. Entonces, si en mi trabajo lo hago bien y es lo que he hecho, entonces yo me quedo tranquila con eso por una parte. You can't count her out in any battle, especially against a sister. Según en qué manga, porque mi hermana siempre, cuando es contra mí, siempre lo da todo y más. Siempre, mi hermana, o sea, yo y mi hermana tenemos la diferencia que más tenemos es que yo compito bien y que ella entrena bien. Entonces, ella tiene lo que me falta a mí y yo tengo lo que le falta a ella, muchas veces. It's been a really tight camp between the girls. They left very clear how much they want this proven camp. Oh, me quedo con más ganas, me quedo como, ay, ya lo tenía casi. Podía haberlo hecho, yo sabía que podía haberlo hecho, muy fácil. Solo que faltó cabeza, yo creo. Y hice fallos tontos. ¿Están todos ahí? Hasta el final. Men's finals started with a good exchange from the four competitors. Ah, bien, estaba ahí a alto nivel, estaba todo muy igualado. Nadie tenía nada así especial, excepto Guy, que tenía una nota bastante alta. Como sé que es mejor onda de WIT. It all came down to a backup wave decision. Vai, Luca! Que onda! Vai, Luqueiras! Lucas was able to scratch an average wave, and outside, Hans waited patiently, when suddenly, it pays off. Vai, Hans! Y pues dije, tengo que ir con todo, la ola está perfecta y le tengo que dar. Él ataca. Es un cazador y ataca. He didn't hold anything back. Well, that cost him a win. Hola, Yuki, hola, Yuki. Una onda grande, 7. Yo tento manobra. Quando até sinto a prancha meio a tremer, acabo por cair e acabou bem. É o fim da história desse hit e foi pena que acho que essa manobra podia me dar a vitória. Parabéns a todos os participantes. Let's see who's taking this challenge. Em segundo lugar ficou Lucas Camargo. E em primeiro lugar, Hans Oriozola. Purga! Muito contento de ganhar este campeonatinho. E... Mas sim, ele chegou aqui num grande nível, teve bem em todos os serves e ganhou o campeonato. E ganhou bem. And that's it for our young surfers. After 4 days of proving themselves, all they were hoping for was a relaxed morning before heading to their flights home. But we heard rumors that maybe we weren't done yet. Eu acordei, já ouvia boatos do que é que ia acontecer. Estávamos no quarto e eu estava a falar com a Janeiro e eu disse: Janeiro, agora deve ser uma coisa de relaxamento, de certeza. Pois, nos hemos subido todos ao coche sem saber o que íamos fazer hoje. E parámos no mirador. Malta, nós sabemos que vocês estão todos boas. É o último dia do camp. Mas eu vou frisar e quero salientar que este teste, esta atividade é tão importante quanto as outras todas. O que é que vamos fazer hoje? Vão ver ali o porto, os barcos, vamos fazer uma corrida de remada, vem a remar, vão dar a volta ao ilhéu e quero ver quem é que chega primeiro ao lado lá. E chegamos lá, era uma remada de 3 km, corrida. As meninas têm uma competição, os meninos têm outra competição. Eu quero ver quem é que vai chegar lá primeiro e quem é que não desiste. Well, now we all know what the mystery challenge was that everyone was talking about. Pior surpresa de sempre. Pá, não se esqueçam que são 3 km, há que gerir o esforço, não é?
A ver é quem é que vai ganhar, não é quem é que vai sobreviver. 3, 2, 1, vai! I'm sorry, baby, I don't mean to be rude. I'm just a little different from all these dudes. Okay, they riding waves, me, I'm up on. Remas 3 kilómetros a tope. Mentalmente es muy difícil porque veías que nunca llegabas. Parece que os meus braços estavam tipo uma máquina que não estava a perder energia, que eu nem sei como que estava cansado. From the get-go, Lucas got out in front of the pack. And honestly, I don't know where he gets that energy from. Eu e o Lucas saímos a fundo, os dois. Aí eu chego na metade, eu falei, não, falta pouco, eu vou conseguir. Olha onde é que vai o Lucas. Tomou sozinho, não falou para ninguém. And with the finish line in sight, there were no doubts about our winning contender. Bora, tá quase. Well done, Lucas. Bora, Gui, até sair da água, tens de sair da água. Bora, Guizão. Guy came out in second, but his strategy of getting Lucas in the final sprint didn't pay off. Eu tentei ter o meu ritmo, mas o Lucas chegou logo disparado, já não apanhei. Ah, estou muito feliz. Eu queria ser o número 1. Queria chegar antes de todo mundo. Bora, reta final! Bora ver! Sim, foi. Ha sido duro. Estava com os músculos todos doridos. Dá aqui um aperto ao vencedor. Parabéns. Obrigado. Parabéns a todos. Foi bom ver a postura de cada um. E acho que toda a gente se esforçou e tentou. Now we've got it wrapped up. Our first proving camp is officially done. Cansado e feliz. Mesmo muito feliz. Foi incrível, acho que foi uma viagem muito boa para a nossa evolução. É divertido, cansativo, caloroso. Foi muito físico, muito treino, mas ir à água sabendo que estão fora Thiago Pires e Adriano de Souza e tentar dar o melhor de ti, não? Quando eu chegar a casa, eu vou ficar tipo 3 dias deitada na cama. Fui contente e todos saímos contentes, apesar da dificuldade do desafio. All smiles, and now we're packing for back home. However, let's not forget why we came here. Now it's time to open up the round table discussions and make some important decisions. They'll be running through all the stats while going through each and every video part. Acho que isso, o processo dela estar aqui vai ajudar bastante ela, porque ela viu meninas melhores, ela competiu contra as meninas melhores. Maria realmente chama a atenção pela garra e pela maneira como ela compete. E eu vejo a Maria como um potencial grande no futuro. Quero ser melhor como surfista e pessoa. É como eu estou agora. Ele é honesto. Sim. Eu acho que isso é bom. Isso demonstra também na onda. Acho que foi tudo ótimo assim. Cara, é aqueles caras que me chamou logo a atenção, eu gostei de tudo nele. Há aqui uma coisa que parece que o Luca precisa disto e nós também precisamos dos Lucas. Dylan was one of the best on the free surfs and he made clear just how much this opportunity means to him. Em termos de técnica de surf, eu achei ele muito avançado. Estamos aqui por uma razão, né? Porque nos gostaria de estar neste equipo. Uma coisa é falar assim, cara, vamos trabalhar mais esse lado, vamos para esse lado. Então você dá a direção para ele e foi o que aconteceu aqui. The best video part of all came from Matty, impressing the field with all his talent and flawless technique. Olha, é talento.
Mathieu realmente, ele quando ele tá surfando, assim, que ele é bem competidor. Que é mesmo, tipo, aperfeiçoar o meu surf. Acho que é o que todos querem fazer, mas eu estou mesmo empenhado nisso. How much further can he go? Também acho que não há limite, né? Kai left the camp early because of his school exam and left a bit of a question mark in everyone's head. Ele está com sérias dúvidas com ele. Sérias dúvidas. Is it possible to be a professional athlete and a full-time student? E começou a faculdade em setembro agora, na universidade. Mas pode ter certeza que ele ganhou de pessoas que só fazem surf o dia todo. Exatamente. Bom, eu acho o Kai o cara, assim, o garoto mais preparado, né, pro World Tour. Técnica, tem estilo, tem radicalidade. Os campeonatos com ele que é incrível. Ele adora. A coisa que ele mais gosta é de uma licra e de muito difícil. Sim. Agora o momento. Guy is a man on a mission. Assim, eu já penso em entrar nesta equipa desde que começou. Eu olhei para... quando a equipa saiu, eu olhei para todos os miúdos que estavam na equipa e pensei, porra, que sortudos. E ele tem uma coisa que eu gosto, que é a postura corporal dele, é um gajo que está-te a passar confiança. Há dois anos para cá meti na minha cabeça que é isto que eu quero fazer, é o surf que eu quero fazer da vida. Sólido, ele é sólido. Sólido. Eu acho que ele tem a escolinha um bocado do Federico Moraes. And what about Jamie? He holds the record for the most number of waves ridden on a single weekend. Bom, é um garoto bem inovador, assim. É difícil ver um europeu com tanta pouca idade e já demonstrar muita inovação, assim, de pô, pegar onda grande. Tu sentes a ambição neste? Hans won the comp and his consistency seems to have secured him a spot for next year. Sim, é muito fixe. Quando começou o projeto, o Hans era sempre... era o mais novo e o que se destacava sempre. Mas o Hans, para mim, é um garoto muito momento. Sim. Eu acho que o diferencial dele, para mim, referente aos outros, ele tem muita atitude. Mas acho que o que a gente está a avaliar agora é mais ao futuro e acredito que essa postura dele aqui ele vai usar por muito tempo. Lastly, which one of these amazing sisters clinched the final spot? Janir vai para o Wolves Juniors. Eu gostava de vê-la com uma outra atitude em relação a pranchas. Acho que as pranchas que ela trouxe para cá são inaceitáveis. Eu acho que ela está numa fase onde que ela tem que aprender rápido. Eu, Anete, vejo ali duas coisas incríveis, que é a cabeça dela em querer aprender uma técnica de backside que eu acho que pode ser das melhores do mundo. Viste ela afastar-se ali no campeonato, né? É uma cara séria. O isolamento faz com que você só tenha um objetivo, é ver e analisar o que tem que ser feito. São esses pequenos detalhes que lá na frente fazem uma grande diferença. Mas, cara, a Jenny é uma campeã, ela ganha muito campeonato. Sim. Ganha muito campeonato. Some really hard decisions remain to be made. Let's hear from them. Este projeto é um projeto esportivo, é um projeto ambicioso. Estamos aqui para formar campeões. Estamos aqui para trabalhar com miúdos que querem realmente chegar longe. Aprendemos que as coisas podem mudar e que de repente o rumo das coisas podem mesmo mudar. Se aqueles que entraram e tiveram essa oportunidade, agora eu tenho que agarrar essa oportunidade, usufruir o máximo que eu posso para evoluir. O objetivo principal aqui era sair de cá com a nossa equipa de eleição. Sentimos-nos muito confiantes com o que estamos a fazer, continuamos sólidos no que queremos fazer, mas se calhar vai ser uma surpresa as coisas que decidimos. You've probably understood by now that we're back in Hawaii.
And before finding out who came with us, I've got a side note for you. Of course, we wanted to keep going with everyone. There's so much talent. But we all know it wouldn't be possible to bring everyone. We want to make sure this project is the extra energy for their mission. And to help ensure that, we need to be the X factor in that crucial moment of their careers. Saying that, we're renewing our energy for next year. With Jamie Veselko. Senti-me muito contente. Faz pensar que quiseram convidar-me porque gostaram de mim, gostaram do meu surf. And also Gui Ribeiro, the new surfer in our group. É novo projeto, mais responsabilidade. É disso que eu gosto. They will be welcomed by Kai Odriozola. Sim, uma nova etapa. And the new ISA under 16 world champion. You're gone! Congrats, Hans. You reckon your life's gonna change? Yo creo que no va a cambiar nada. Pues seguir como antes de ser campeón del mundo. Hacer algún buen resultado en el QS y los Pro Juniors. Y luego en Elisa intentar llegar otra vez a la final si se puede. And Yanire, she also joined us here in Hawaii with a clear set of skills that Zabe wants her to work on. Estou a tentar ajudá-la a arriscar mais, porque se ela conseguir arriscar mais e surfar mais, ser mais agressiva a surfar, ela pode ficar uma surfista fabulosa. Our mission is a work in progress, and they all know this is a pivotal moment towards their future careers. O ano 2024 vai começar a fundo. São os dois grandes objetivos do próximo ano, a qualificação para os Jogos Olímpicos e qualificação para o Challenger Series, que são os principais objetivos para 2024. São mangas. Manga, manga. O plano do Kai é, obviamente, lutar pelo top 10 na Europa. Bueno, trabalham muito, muito duro. Eu sei que têm muitas ganas. Eu sei que vão com tudo, sempre. Acho que vou crescer, acho que vou ficar mais alto, mais forte. É exatamente isso, é sangue novo, vida nova e eles trazem, eles estão super motivados com a possibilidade de fazerem parte do projeto. Eu gosto de estar com pessoas que surfam bem, por isso, o Hans como amigo e ótimo surfista é uma boa presença na minha vida. O papel deste projeto é manter os pés no chão e é ajudá-los a perceberem que não há garantias e que para quem quer ir para muito, muito à frente, é, todos os dias, o dia conta é o dia da manhã, o dia de ontem já passou. With all eyes on the horizon, the coaches are already working on next year. And there's no better place to start than one of the most demanding waves on the North Shore and the second stop on the championship tour, Sunset Beach. Sim, parece que as coisas não acontecem por acaso. E este ano, por incrível que pareça, estamos numa casa em frente à onda e daqui do jardim, vimos a onda de uma forma diferente. Aí é a onda mais difícil de surfar do mundo. Todo é uma dificuldade em Sunset. Estar no sítio, surfar a ola, coger olas, porque estão os viejos com 20 pés. Tu, Jaime? Acho que é aguentar os carros e as manobras, tipo, é difícil porque onde tem imenso espaço e tem boa também, por isso aguentar o relo até ao fim é difícil. Bora, malta, está na hora já! Vai embora! Acertámos em cheio e então é assim, vai-se ganhando intimidade com a onda. Está shallow aí, não? Boom! O primeiro ano que vinimos, surfeamos aqui e nada. Tampoco me gustó mucho la ola, pero luego este año ya cogimos como un día que estaba como más perfecta la ola. O Hans fez uma onda espetacular aqui, de outro nível completamente.
mim, a onda mais difícil de surfar no mundo. E depois desse surf, acaba por ser das minhas ondas preferidas no Havaí. Bom, e sobretudo porque se realmente queremos ser surfistas profissionais, al final há duas etapas de altura aqui. Parecia que llevaba um lombo. Santos é uma onda difícil para mim. Sou levezinho e não consigo preencher tão bem as manobras, mas gostei da experiência de estar ali dentro com os prós. Com isto muito deep, man. Isto não é o ensaio dos prós. Então, mas eu estou ao lado dos prós. Os prós estão aqui, eu estou aqui. Só que os prós conseguem passar e eu fico. É o que acontece. O Gui, o Anz e o Jani surfaram bem esse dia e fiquei picado estar ali no meio de um bom nível de crawl, um crawl com um ótimo nível. A maneira como eles saem daqui a pensar em Sunset é completamente diferente de quando chegámos cá. Portanto, realmente, mais uma vez, acertámos em tudo. And as much fun as we were having at Sunset, we all know about the beast that lies around the corner. Nunca mandei um tubo em pai, mas espero que hoje seja o primeiro dia. Vai ser a primeira vez para tudo. Chegamos à praia de noite, entramos já que havia amanecido. Olha esta, linda. E já estava funcionando com, não sei, 3 metros igual. Olha lá. Ai, que grande tubo. Foi a primeira vez que eu entrei em pipe e em backdoor com mais tamanho. Estava claramente com medo de levar com uma daquelas bombas na cabeça, porque pipe é aquele sítio onde já pessoas morreram e tal. É um drama de onda. Proteções. Aqui realmente é um lugar onde que você tem que se provar bastante. Tem que botar o seu melhor, o seu maior conhecimento. É um ambiente pesado, um ambiente desafiador. As ondas são perigosas. Eita, altas! Olha lá! Este ano me quadrou uma muito boa onda. De repente, vino como assim um pico desde aqui. E, pues, oí agastado, quero dizer, vai! Y pues me remé con todo y cuando me puse bien de pie y entré, ya sabía que iba a salir. Everybody, not in heat one. Estou muito contente porque vejo o Hans a cada ano a subir um ou dois ou três degraus ali, naquele anfiteatro louco que é Pipeline Backdoor of the Wall. Foram momentos, para mim como treinador, muito satisfatórios. Da matinal. O backdoor foi bem sacada. E o Jaime? Yeah. Jaime dropou-me no segundo riff. Se poria ele primeiro arriba, se poria ele primeiro. Mas que bom. Que ela foi empurrada. Surfámos muito, tivemos muito tempo na praia, surfámos muitas horas. E havia muita motivação. These are the days that make a surf trip worthwhile, and our team made the absolute most of it. O Gui não estava à espera tanta atitude do Gui, ainda bem que a tem, porque sem atitude não se vai a lado nenhum. Backdoor, pipeline, off the wall, ele está contente quando aquilo está a dar. Pipeline não é um pico perfeito, não quebra sempre no mesmo sítio, há umas mais à direita, outras mais à esquerda. Essas são ondas que muitas vezes escapam no crawl. E acabam por ser ondas que dão oportunidade para fazer um ponto.
As we reach the end of our stay in Hawaii, you probably noticed that Kai got caught in Europe by the Christmas exams. And Yanire, she was also facing some troubles. Jenny, do miss your surfing, huh? A Janeiro preocupa-me um bocado, eu acho que ela está realmente esgotada. Não consegue estar em casa um mês descansada, sem fazer nada, a surfar, a fazer uma vida normal. Sim, sí, la verdad que yo al menos vine reventada, vine sin fuerzas. Ela começa um ano com muita pressão, porque vai para os pró-júniors e logo a seguir vai para Porto Rico disputar uma vaga com a Olímpica também. Não sei. Não tem vida própria, está sem vontade nenhuma. Come on, Yanni. You should be so proud of yourself. Look how much you've achieved this year. Pero realmente eso no, o sea, tienes mérito, pero eso no te quiere decir que vas a ser alguien en el futuro. Entonces, por mucho que ganes, vas a tener que trabajar para realmente llegar a ser alguien. Y todas las chicas surfean mejor y cada día hay mucha más competencia. Growing up is not an easy task, and with a new season ahead of us, should we expect more changes, or are we getting closer to our dream? É sempre a pensar no futuro, não é? É viver no dia a dia e pensar no futuro, não é? Todos os anos damos provas que estamos a fazer bem as coisas e cada vez melhor e a exigir mais, mas com fundamento. Mas eu continuo muito otimista e com muita ambição.